Oi, gente, tudo bem? Tava vendo uns vídeos aí de teclado no YouTube. Tem um bicho aí ensinando um negócio. Core em R e tal. Ele ensinou errado. Eu tô aqui pra falar a real. Sol menor. Canal aí. Do nada, velho, aqui, ó. Do nada, tô aqui, ó, que esse... Mano... vamos fazer o quê? Vamos reagir aí? Vamos reagir nas paradas. Felipe, do nada, brotou aqui em Brasília. Aí eu... E nós vamos fazer uns reagindo aleatório aqui, velho. Há vídeos que a gente, pô, gosta. Curte, e... gosta e... E é isso. Vamos ver o que vai dar na edição. Depois se lasca e já era, velho. Primeiro vídeo. Aaron Spears. Nossa, aí. Ai, caramba. Caraca, vamos lá, 1, 2, 3. Reage, nem varão. O bicho vai derrubar todo mundo, mano. Olha só. Tomando um cafezinho aqui, só pra não. Ó, o tema já é tudo torto. Ó, grava bem a cara dos meninos ali. Mano. O pessoal reclama que eu uso fone fora da blusa, olha lá, aí, olha aí, Aaron Spears, bicho. É moda, pô. O Aaron copiou o Felipe, velho. Tá vendo? Ah, não. É, isso aqui foi. Mano, que banda grande, velho. Ó, já começou, esperou nem... Ó, tempo. Mas que o Aaron usou uns bagulho diferente, né, velho? Olha esse pato aí em cima, do nada. Ó. Na esquerda, né, mano? É porque é prato, né? É prato. É, velho, tem que... É, tem faz que... sentido. Eu acho que aquele é aquele mute e ele botou o efeito em cima, bota fé. O bicho tem alvará, né, pra fazer o que quiser, velho. Até não... Não, eu quero um prato assim. Agora, olha o tempo. Ó. É doido. Olha os caras. Oxi, velho. Não, e os ataques junto. Opa. Ei, cara. Ih, velho. Mano. Se tu me perguntar como que é o início do tempo, eu já perdi. Não sei qual o tempo mais. Rapaz. Ah, bom demais, né, bicho? Mano, toca demais, velho. A linguagem, as frases, tudo muito bem colocado, velho. O ar é absurdo. Ó, voltou. E ele, tipo, como se nada tivesse acontecido, mascando chiclete, ó. Tô aqui de boa. Do nada. Tá doido, velho. Ó. Ventiladorzinho ali embaixo, né? Tem que ter. Ô, Lucas, mas é o seguinte, mano. O canal, meu canal aqui é de teclado, velho. E aí, vamos ter que ter um tecladista. Vamos ver uns worship. A gente vai comentar. Olha, o quê se tiver worship? Tem um bicho, velho. Tem um bicho que... Me mostra um vídeo tu aí, já então. Tem um tecladista que faz a bateria no teclado. Rapaz. Tu sabe quem é? Não, e é vaneira, o teclado de um lado. Faz o baixo e junto com o bateria. Isso, pô. Esse bicho aqui, ó. Ó. Aqui, véio. Música é esse aqui, velho. Fica esse negócio de black music. Isso aí que é a música. É isso aqui, velho. A mesinha ali do lado, ó. Na lógica. Batera. Ele tá tipo batera e o baixo. A gente vai dar um slap aí, certeza. Olha os acordes ali. E o baixo, tipo assim, ele tá fazendo a bateria numa mão. É, a já mão direita. Fica o desafio aqui pro Felipe. Bateria numa mão e baixo na outra. Não, Varão. Tu faz até o solo. Vai me quebrar, hein? Olha aí, velho. Mas é tipo... É porque assim, a mente do cara divide, pô. Olha as oitavas ali no baixo. E o louco que o bicho faz no show ao vivo esse bagulho. Ao vivo?
ao vivo. A banda é ele. Ele que tirou pronto. O cachê de duas músicas. Tecladista que não toca teclado, toca bateria e baixo. Caramba, que top, mano. Tem outros. Um abraço aí, irmão. Pô, parabéns. É Tony Lu. Pô, tu já viu aquela. Tu já reagiu, né? Os caras da City Refúgio lá? Não sei. Esse aqui, ó. Vamos voltar então pro Groove. Nossa. Chegar na igreja, ó. Vamos adorar o Senhor. Ó. Três tecladistas. Bicho, os caras não se atropelam não assim. Metal. Ó. Ah, não, pô. Ó. Cê é louco, nem cabe na cadeira, hein? Pesada. Ele tá em pé ou tá sentado? Não, eu não, hein, velho. Mano, mas a vibe disso aí, velho. Que bom, velho, que não tem ninguém dentro do aquário, velho. É isso aí, velho. Todo mundo sentindo o som quente, né, velho. Mano, os tecladistas não estão. Tem que botar limite aí, velho. Tipo, no máximo 3 teclados por cada um, senão não vai ter espaço. Olha aí. Pô, mas vamos continuar, né? Como é que vai ser? Vamos, então aqui, ó. Fazer a continuação no meu canal. Fechou. Poucas ideias. Poucas ideias, isso aí. Continua lá, canal Groove Online, vou deixar aí pra vocês. Vambora. Arrasta pra baixo. Aí do nada eu saio, aí tu pula, fazendo a edição. Aí tu faz assim com o óculos da girafa. Fala, aí tu inicia. Óculos da girafa?